Graça e paz, queridos, você está no Boletim da Fé. É um prazer enorme para mim estar aqui com você, sentados na mesa do Senhor, comendo deste maná maravilhoso que vem direto do coração de Deus para as nossas vidas. Você que está aí, que é da igreja Verbo da Vida Zona Norte, é mais do que bem-vindo. Se você não faz parte da nossa igreja, você faz parte da igreja. Você é noiva de Cristo, você é corpo. E é mais do que bem-vindo a sentar nessa mesa. Hoje nós vamos falar sobre o nosso Deus. Na verdade, sobre a grandiosidade do nosso Deus. Porque Ele é maior do que tudo. Nada, absolutamente nada, coisa alguma, pessoa alguma, é maior do que o nosso Deus. É maior do que o que a palavra diz ao nosso respeito. Por isso que nós não podemos estar distantes da palavra, mais pertos da palavra, pertos daquilo que o Senhor tem falado ao nosso respeito. Porque a palavra de Deus, ela é recheada, ela é repleta, sim, do centro da vontade de Deus através dos princípios. Quando nós buscamos a palavra a respeito de cada assunto, onde nós precisamos entender o que Deus pensa a respeito daquilo, nós vamos achar respostas. Nós vamos achar refrigério, nós vamos achar lugar de descanso, porque a palavra de Deus, ela é base para as nossas vidas, ela nos coloca nos lugares altos. Sim, nós podemos estar animados, avivados, regozijando-se todos os dias, porque Ele é o dono do tempo, Ele é o dono de todos os nossos dias, Ele é o Senhor das nossas vidas e Ele é maior do que tudo. E Ele que é maior, habita em nós. Maior é aquele que habita em nós do que aquele que habita lá fora no mundo. Não deixa nenhuma palavra lá fora ferir esta palavra que você conhece. Se você escuta e no teu espírito você percebe, oh, não é isso que Jesus faria. Não é isso que Deus pensa. Então eu não vou receber essa palavra. Não recebe. O que é receber? É você acatar. É você levar em consideração. É você pegar aquela palavra e guardar no mais íntimo do teu coração como uma verdade. Não, a verdade é única, a verdade é a verdade da palavra. Você fica com ela, não sai dela. Você fica com aquilo que Deus falou para você. E com certeza, porque Ele é fiel, Ele não faz acepção de pessoas, mas Ele faz sim acepção de fé. Porque foi o estilo de vida que Ele nos chamou para viver. Viver pela fé. Você precisa andar em fé para ver o sobrenatural de Deus agindo na sua vida. Será que você pode pensar que nesse exato momento existem anjos ministradores trabalhando, se movimentando para que todo o bem dessa terra esteja indo, sendo direcionado para a sua vida? Então nós podemos celebrar e festejar essa bondade, essa grandiosidade. Quão grande é o nosso Deus? Quão grande é o nosso Pai? Amém? Vai lá comigo em Isaías 43:13. Talvez você até já conheça essa passagem, mas eu quero ler aqui com você. Você está com a palavra de Deus? Pega a palavra. Pega a Bíblia. Você precisa conferir. Nós precisamos estar falando as mesmas coisas. E na verdade, a fé vem pelo ouvir e o ouvir da palavra de Deus. Quando você escuta a palavra de Deus, fé é gerada dentro de você. Amém? Então é necessário que você escute a palavra, que você ore a palavra, que você declare a palavra. Vamos para a palavra agora? Vamos lá? Isaías 43:13 diz assim: ainda antes que houvesse dia, eu era. E nenhum há que possa livrar alguém das minhas mãos. Agindo eu, quem o impedirá? Deus está falando isso. O Pai está falando isso. Está falando para mim, está falando para você. Agindo eu, meu filho. Agindo eu, minha filha. Agindo eu em cima do que eu falei, porque a palavra de Deus não volta vazia. Não, de jeito nenhum. Mas ela vai produzir, ela vai frutificar segundo ela foi designada. Então, agindo Deus na minha vida, na tua vida, quem é que vai impedir? Nada, nem praga, doença,
problemas financeiros, relacionamento, em casa, família, nada, absolutamente nada vai impedir. Porque o Senhor está agindo. O Senhor está agindo. Com quem? Para quem? Com você que é filho, filha, com você que está firme em fé. A gente precisa compreender que a constância, a perseverança, ela é muito importante no nosso caminhar de fé. Se você está firme na palavra, se você está caminhando junto com essa palavra, com a revelação, não com a informação, mas com a revelação dessa palavra. Porque quando é que ela se torna revelação na minha vida e na sua vida? Quando nós consideramos ela. Se Jesus, ele mesmo falou, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ele fala isso para nós. Então, ele é a verdade e ele é o caminho. E eu simplesmente não tenho vida se Cristo não está muito bem firmado dentro de mim. Esse é o desejo do Pai, sim, mas esse precisa ser o nosso desejo, constantemente, nos enchendo dessas revelações. Eu não tenho mais a minha vida como preciosa. Você tem a sua vida como preciosa? Estou deixando você responder. Eu acredito que você não tem mais a sua vida como preciosa. Nós estamos nele. Nós estamos inseridos nele. Nós estamos inseridos no Pai, no poder do Espírito Santo. Nós somos sobrenatural. Agindo Deus, quem vai impedir algo que ele tem desejado, falado, profetizado através de ministrações, pessoas, ou você mesmo teve essas percepções e palavras do Espírito Santo, agindo o Senhor, agindo aquilo que ele falou para você, porque já está assim manifestação no reino do Espírito, quem é que vai impedir? Ninguém. Somente se você deixar de crer. Por isso, se você continua, você vai ver o sobrenatural, a glória de Deus se manifestar. E eu declaro ela se manifestando agora mesmo. Esteja você aonde estiver. Vamos continuar aqui ainda em Isaías. Agora 46, 9 e 10. Vai lá comigo que diz assim. Lembrai-vos das coisas passadas, da antiguidade, que eu sou Deus. E não há outro. Por um acaso, há um outro Deus, há um outro Pai, há um outro que consola como ele consola, há um outro que nos levanta como ele levanta, há um outro que nos dá da sua própria vida, a vida para viver dentro da nossa vida, através da pessoa do Espírito Santo. Nós temos Deus habitando em nós. Qual é o outro Deus que se tornou Pai, que nos deu acesso até ele, a sua presença, para que nós nos tornássemos filhos, tivéssemos herança, pudéssemos prosperar em tudo? A fé é o produto. Se nós damos fé para Deus, ele responde para nós com a resposta que ele já tem através da ressurreição de Jesus. Mas a fé, ela ativa essas respostas. Ela ativa esse sobrenatural. E a manifestação chega. A manifestação chega no seu casamento. A manifestação chega nas suas finanças. A manifestação chega no teu corpo físico. Você não é doente, você é sarado e curado. No corpo físico, na mente, espiritualmente, em todos os sentidos. Você é livre. Ele nos comprou com um altíssimo preço. Preço de sangue. Então vamos viver essa vida. Nós temos sim o direito de herdeiros, de filhos, filhos e filhas de Deus, para viver essa vida em abundância. Então ele é o nosso Deus e não há outro Deus como o nosso Pai. Eu sou Deus. Não há outro semelhante. Eu estou continuando aqui. Você que pegou o gancho agora, Isaías 46, 9, 10. E não há outro semelhante a mim, que desde o princípio, anuncia o que há de acontecer. E desde a antiguidade, as coisas que ainda não sucederam, que digo, o meu conselho permanecerá de pé. Farei toda.
farei toda a minha vontade. Deus fará toda a sua vontade. Sabe? A perfeita varonilidade, o propósito, sabe? Ele fará tudo. A plenitude está aqui. A vontade dele é perfeita. Ela é agradável para nós. O reino de Deus não é comida nem bebida, mas paz, justiça e alegria no Espírito Santo. No Espírito Santo. Na pessoa do Espírito Santo que está dentro de você. Na pessoa do advogado que está dentro de você. Ele julga a sua causa. E sabe quem é o juiz que está lá sentado? Deus. Deus é o nosso reto juiz. Você tem um justo advogado, o Espírito Santo, o Paracletos, amém? Com você, não fazendo sozinho, mas ele é o ajudador, ele estará te ajudando a fazer, sabe? Na tua incapacidade, como diz lá em Romanos 8:26, ele nos ajuda na nossa incapacidade de produzir resultados. Naquilo que você não sabe mais o que fazer, pronto. Eu gosto quando o nosso pastor Humberto, ele fala sobre isso. Sabe quando você não tem mais, né, respostas, como na sua própria força, você... Não, eu cheguei até aqui, pronto. Se você chegou até onde você poderia chegar, agora chegou a vez de Deus entrar. Não que Deus não estivesse antes, mas se você foi na força do seu braço, deixa eu te dizer, chegou num ponto, não sabe mais o que fazer, Deus sabe. Abre os seus olhos espirituais. Fica firme na promessa, fica firme no lugar dos santos dos santos e você vai ver. Sim, essa ajuda, ela chega. O ajudador, ele está aqui dentro de nós e vai trazer sim. Essa ajuda vai trazer sim. Sabe, um de repente de Deus. De repente uma palavra, de repente uma ligação, de repente algo que você até já leu na Bíblia, mas agora pulou. E você disse, meu Deus, eu entendi agora. De repente, clareza espiritual. Um de repente vai chegar para mim e para você, se nos mantivermos firmes, até que não na força do braço, mas confiando em Deus de todo o teu coração. Tudo que você fizer para o Senhor, no Senhor, com o Senhor, envolve o teu coração. Coloca o teu coração. Grande é o nosso Deus. Vai lá comigo agora em Romanos 8:37-39. Vai lá comigo. Amém? Diz assim: em todas essas coisas, porém, somos mais que vencedores por meio daquele que nos amou. Você entende que você é vencedor por meio daquele que te amou primeiro? Quem te amou primeiro? Jesus. Ele te amou primeiro. Você o ama, mas ele te amou primeiro. E por causa dele, por causa desse amor, você é mais do que vencedor. Jesus venceu uma luta, vamos dizer assim, que era para mim e para você. Mas ele venceu essa causa. Ele rasgou a nossa dívida. Por isso que nós somos mais do que vencedores. Na verdade, nós vencemos sem lutar, sem guerrear. Por isso não existe mais guerra, mais luta. O bom combate que existe, e eu gosto porque a palavra diz que é bom, é o combate da fé. Sim, se encher de fé, mas, deixa eu te falar, e crescer nela, mas guerra nenhuma. O diabo, o inimigo das nossas vidas, ele já foi derrotado. Jesus os expôs publicamente. Quando ele ressuscitou e no poder do Espírito Santo, ele tomou as chaves da mão do diabo. Meu Deus, tudo acabou, tudo encerrou. Não há mais guerra, não há mais luta.
Você só precisa exercer, sim, um sacrifício espiritual de se esforçar em estar firme e constante na palavra. Porque se você se afastar, o diabo ele pode trazer dardos inflamados, sim, sobre a tua vida e fazer com que algumas coisas, questionamentos, sofismas, palavras falsas possam surgir na sua vida. Mas você não vai permitir, porque você nasceu para ser constante, para ser perseverante, porque você entende que grande é o seu Deus, que você é mais do que vencedor, que você conquistou e vai ainda conquistar grandes coisas, não por causa de você necessariamente, mas por causa daquele que está em você, que vai à frente de você. Agindo Deus, ninguém vai impedir. Se você tem consciência que Deus está agindo ao teu favor, que Ele está à frente de todas as coisas, nada vai te impedir. Queridos, eu preciso deixar isso muito bem firme aqui, para que você também possa se posicionar e falar. Eu percebo no meu coração, nesse momento, que você precisa falar, declarar essa palavra. Se você percebe que subiu, que surgiu alguma coisa, ou até mesmo, naturalmente, algo se levantou, você tem sim algo para falar agora mesmo, que naturalmente algo se levantou contra a sua vida, começa a declarar, agindo Deus, quem impedirá? Nada, coisa alguma, nenhuma pessoa, se você estiver firme na palavra. E eu creio que você está. Começa a falar isso. Se posiciona. Não deixa que uma timidez espiritual te tire da ousadia espiritual que já está aí dentro de você. Nós já conversamos um pouco sobre isso. Vai lá comigo aqui. No verso 39. A gente está em Romanos 8. Vamos voltar um pouquinho. A gente falou 37 a 39. Quero ler tudo de novo aqui. Em todas essas coisas, porém, somos mais do que vencedores, por meio daquele que nos amou. Glória a Deus. Porque eu estou bem certo, não na dúvida. Ai, se Deus quiser, eu escuto tanto isso. Queridos, isso me incomoda um pouco. Porque eu acredito que uma pessoa que abre a boca para dizer se Deus quiser, é somente se ela não tem o conhecimento. Claro que a questão de permissividade, se o Senhor permitir que amanhã nós venhamos a fazer uma reunião, a gente se encontre. Mas, queridos, com relação àquilo que a palavra dele já deixou muito bem claro, se Deus quiser, eu vou ser curado. Se Deus quiser, essa alegria que vocês tanto falam vai, sabe, tomar conta da minha vida, vai, sabe, trazer esse regozijo. Não, a alegria do Senhor é a tua força. Ele quer que você esteja alegre, feliz, você é mais do que bem-aventurado. Está escrito aqui. Então, a vontade dele conhecida precisa entrar dentro de você para que você agora, conhecendo a vontade, possa viver, declarar essa vontade. Amém? Então vamos lá. Pois estou bem certo de que nem morte, nem vida, nem anjos, nem principados, nem as coisas do presente... Não importa o que é está acontecendo no presente, lá fora, no mundo, não importa. Nem as coisas do presente, nem do porvir, nem os poderes, nem a altura, nem a profundidade, nem qualquer outra criatura poderá nos separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Nada pode nos separar desse amor. Nada pode nos separar dessa grandiosidade. Porque a grandiosidade de Deus, a bondade de Deus, está refletida no seu amor. Em Ele nos mostrar do seu amor. Em quem Ele é para nós na plenitude. Claro que nós vamos crescendo de fé em fé. Nós vamos avançando de fé em fé. Mas de fé em fé. E não parados. Não chegar no momento... um tempo na sua vida em que você já conquistou tantas coisas. Queridos, vamos conquistar mais. Existem mais milagres para mim e para você. Existem mais testemunhos que nós precisamos e vamos dar a respeito da boa mão do Senhor sobre as nossas vidas, a respeito da glória do Senhor sobre as nossas vidas. Não ficou nas coisas que já passaram.
Não, existe mais. Existe um avivamento espiritual. Existe sim uma pessoa maravilhosa, um consolador maravilhoso, o Espírito Santo da promessa. E se ele está aí querendo trazer tudo, todas as informações que estão no mais íntimo do coração de Deus, como tem lá em 1 Coríntios no capítulo 2, então nós precisamos somente receber, nós precisamos somente nos abrir, permitir que ele seja Senhor e ficar quieto muitas vezes. Porque koinonia é um relacionamento. Você fala, mas você também escuta. Vai lá em 1 João 4,4, que diz assim. 1 João 4,4. Abre a palavra. Eu ainda estou falando isso. Porque você precisa conferir. Amém? Filhinhos, vós sois de Deus e tendes vencido os falsos profetas. Porque maior é aquele que está em vós do que aquele que está no mundo. A gente falou umas duas, três vezes aqui. Mas a gente precisa abrir a palavra para que você veja. Não é algo que eu estou falando como algo motivacional. Eu não estou aqui para te motivar. Eu estou aqui para te inspirar. Se ele é maior, por que o que é menor está tendo força na sua vida? Se ele é maior e habita dentro de você, está com você o tempo todo, cuidando, te amando, porque o que é menor e está querendo te ferir está sendo maior na sua vida. Não, algo está trocado. Se você faz parte da família de Deus, não estou falando de denominação, estou falando de corpo, estou falando de família de Deus. Se você está inserido na família de Deus e você tem consciência que ele habita dentro de você, não. Está trocado. Vamos organizar. Considera o que é melhor e maior e que está em você. Amém? E não aquilo que está no mundo, que é infinitamente menor. Na verdade, o inimigo já foi vencido e não tem poder, força sobre a sua vida. Amém? Ele é grande. Vamos finalizar aqui com o Salmos 89, 13, que diz assim: o teu braço é armado de poder. Que coisa tremenda! Forte é a tua mão e elevada a tua destra. Forte, Deus! Forte, Pai! É a sua mão. Ele está assim com as mãos estendidas para nos abençoar, para pegar na nossa mão. Você vai passar para o outro lado, segurando na mão do seu Pai. Ele não vai deixar você no meio do caminho, porque aquele que começou a boa obra na sua vida, nas nossas vidas, ele é fiel para cumprir. Amém? Mais uma vez, um prazer enorme, grande, em estar sentado, comendo aqui com você, sentada, comendo aqui com você, amém? Desse maná maravilhoso, você está no Boletim da Fé, não se esquece dos nossos cultos nas quintas-feiras e nos domingos, amém? Pela manhã e à noite, ok? Boletim da Fé, todos os dias, ao meio-dia e às 19 horas. E eu amo a sua vida demais. Fica firme, ele é bom, ele é grande. Tchau, tchau.